Olá, meu nome é José Paulo de Barros, transmitindo diretamente do seu canal, Paulo Coroa de Maceió. Daqui de Maceió, Alagoas, naturalmente, exatamente do bairro Vergel do Lago. Lembrando que hoje é domingo, 15 de novembro de 2020. São exatamente 23 horas na capital alagoana. Eu quero falar hoje sobre um tema. É leite não, que é suco de graviola. Muito bom. Eu quero falar sobre um tema muito discutido em algumas igrejas, em alguns pontos relativos aos trabalhos de presbíteros, pastores de certas igrejas. É que eu estava vendo aqui um vídeo de um pastor, ou melhor, de um ex-pastor da Igreja Universal do Reino de Deus. É um moreno forte, robusto, cabelinho baixo, ele é bem moreno. Então, ele reclamava sobre o modo que era tratado na Igreja Universal enquanto ele era pastor naquela igreja. Agora, depois de algum tempo deposto, ele saiu da igreja, demitiram-no, melhor dizendo. Ele foi demitido e agora que estava ausente, estava começando a falar sobre o comportamento dos maiorais de lá da Igreja Universal. Ele não quis citar nome, mas naturalmente que os bispos, presidente da Igreja Universal, todos nós sabemos que é o Edir Macedo. Esse irmão se queixava dos tratamentos que era tido, não só ele, como os presbíteros e outros pastores que trabalhavam naquela igreja, que para ele era uma empresa. Certamente, né? Claro que é. E então, o irmãozinho falava sobre essa fogueira santa de Israel. Ele disse que durante aquele tempo que viveu ali, passou muita necessidade, porque os pastores, os bispos, obrigavam os pastores, como ele e outros presbíteros e tal, a doarem seu salário, todo o seu salário, em prol da fogueira santa. Era o sacrifício que eles faziam para receber de Deus muito mais. Então, tinha que dar fotografias da família, que eles levavam para o exterior, para Israel, para colocar na fenda de uma penha, e orar ao Deus Todo-Poderoso para abençoar aquelas famílias, dizia o pastor. E eles mandavam, não é? Como ele tinha uma posição lá, um cargo de verificar os malotes de dinheiro que chegavam lá, eles separavam e colocavam ele falou um purão na igreja, e ali era contado todo o dinheiro, e ele observava o que vinha dentro dos envelopes. Aí certa vez ele viu que naquele envelope não tinha dinheiro, mas só as fotografias dos seus familiares, dos seus amigos, dos irmãos ali em geral, que diziam que ia ser levada
para Israel, para o monte em Israel. E nunca isso aconteceu. E o irmão falou que essa fogueira santa é uma fraude muito grande, que não existe. Essa fogueira santa só existe para arrecadar dinheiro para eles. E o pior de tudo, que o irmão disse, chegava a comer ovo, ele e a família dele, porque o dinheiro que tinha, todo o seu salário, era dado em prol do sacrifício da fogueira santa de Israel. Agora eu digo a vocês, por que depois de tanto tempo é que esse irmão, depois que saiu da igreja, de lá do templo, da Universal, se pôs a fazer essa denúncia? Porque ele não fez isso antes, quando estava lá. Porque, naturalmente, enquanto ele estava recebendo dos pastores a esperança de que um dia seria abençoado por Deus, ricamente abençoado por Deus, dando tudo que ele tinha para eles, naturalmente ele ia ficando com essa ideia de receber muito mais daquilo que dava. Agora, eu me reporto a dizer, é muita idiotice, muita babaquice, é muita ingenuidade desse pastor ou de muitos outros que vivem ali ou em qualquer outra igreja, que tira o último centavo que tem para dar aos pastores, para esse tipo de sacrifício. Babacas! Já é Deus, o soberano, que dispensa, que dá para nós, para vocês, o pão de cada dia, o meio de vocês conseguir a bolacha dos seus filhos. Deus não precisa absolutamente de sacrifício dessa natureza do seu povo. Ele já é quem que dá tudo para nós. Como é que você, nessa idade, irmão, né, tendo sua família, se passa a passar necessidade para agradar essas pessoas que vivem na abastança, morando em apartamentos luxuosos, em mansões luxuosas, viajando para os exteriores de jatinho, tendo seus filhos na faculdade, na universidade, e os seus passando necessidade? Até quando isso podia ser, meu irmão? Porque você não saiu antes desta armadilha, deste covil. Agora depois, chega-se fazendo esse tipo de denúncia, dizendo que a Fogueira Santa é uma fraude, que os retratos, as fotografias que eles iam levar para Israel nunca saíram do Brasil, que quando eles faziam a viagem era para Angra dos Reis, era para outra... para Angra dos Reis, para outra cidadezinha aí, que eles conheciam também, tinham propriedades para lá, e diziam que viajavam para Israel sem sair do Brasil. E quando esse irmão descobriu isso, eu acho que ele ficou bem decepcionado. Mas, apesar de tudo, dessa denúncia, ele não disse o motivo porque saiu. Por que foi que ele saiu de lá? Não sei se ele saiu por espontânea vontade, não sei se foi uma crise de inteligência que bateu nele, na sua cabeça, na sua consciência, ou se ele foi expulso, demitido mesmo, pelos pastores, pelos presidentes, pelos bispos de lá. Eu só sei que hoje ele está fazendo essa denúncia e dizendo que tudo isso não passa de uma grande mentira, que vocês, digo eu, não deem seu dinheiro, não deixem seus filhos com fome para dar a esses bispos, esses pastores famosos que vivem na abastança, comendo do bom e do melhor, esses apartamentos de luxuosos, fazendo tour, viajando pelo estrangeiro, conhecendo coisas diferentes, outras pessoas, e vocês aqui passando necessidade, andando de bicicleta,
ou andando de ônibus superlotado, e eles de jatinho, ou avião particular, ou transatlântico, fazendo um cruzeiro marítimo por aí afora com sua família, comendo do bom e do melhor. Então, Deus não precisa disso. Deus não precisa de nada de vocês. Ele mesmo disse que não precisa de sacrifício. O que Deus quer é a sua fé, entendeu? A sua obediência. Mas você se reportar, a obedecer a um bispo, a um pastor, mesmo sabendo que eles estão errados e continuar no erro, é muito perturbador. Muito perturbador isso. Porque, na verdade, vocês tinham que sair o quanto antes dali, daquele covil, onde vocês eram sugados impiedosamente. Por isso que aquele irmão youtuber André Albuquerque, abre a boca e diz o que quer sobre os pastores. Mas só que ele generaliza. Entende? Ele, quando ele abre a boca, cara dele, para falar dos pastores, dizendo que são ladrões, são lobos devoradores, ele abrange a todos. Mas, em parte, ele tem razão, porque é isso mesmo que são. E as ovelhas, babacas, idiotas, continuam dando seus dízimos, continuam dando suas ofertas, continuam dando seu dinheiro, seu salário, como ele disse que tinha que dar, até aliança, anéis de ouro, cordões de ouro, tinha que dar para poder ser abençoado. Agora, até quando isso durou, ele não disse, mas ele enfrentava um trabalho, que ele mostrou as fotografias, quando eu estava à frente do trabalho nas penitenciárias, nas casas de recuperação, batizou muitos detentos, muitas detentas na água, entendeu? E ele fez esse trabalho em delegacia, coisas dessa natureza. Ex-pastor fez para a Igreja Universal. Mostrou fotografias, comprovando o que estava dizendo, provando o que estava dizendo, que não estava mentindo. E mesmo que ele não mostrasse essas fotos, eu, José Paulo de Barros, acreditaria cegamente em tudo quanto ele estava falando. Porque, na verdade, esses pastores gananciosos, esses pastores que representam a igreja superior à igreja que todos já conhecem, né? Tem a igreja do R.R. Soares, tem a igreja da Graça, do Valdemir Santiago, do pastor Silas Malafaia, do Agenor Duque, né? Tem do Edir Macedo, enfim, é uma grande, é uma corrente infinita de covis. São covis, porque ali reinam a ganância. Eles não trabalham em prol da humanidade, em prol da alma, de salvação da alma de ninguém. Eles trabalham pensando como tirar cada vez mais o dinheiro, fazer maior arrecadação do que vocês têm. Não sejam tolos. Ele falou sobre o sacrifício de Gideão, que matou um boi, depois outro, que Deus pediu, para o sacrifício ser completo. E para o sacrifício, no ponto de vista deles, aqui dos pastores da Universal, ele tinha que doar não um boi, mas dois. Não sei se era um boi simbólico, para poder então o sacrifício ser completo. Mas só que essas fotografias, eu repeti, nunca chegaram, nunca saíram do Brasil. Agora eu me pergunto, como é que esses homens podem dormir tranquilo, com a consciência tranquila, sabendo que estão errados, sabendo que estão usurpando, sabendo que estão roubando, tirando do bolso, das goelas das pessoas que precisam dar o pão de cada dia para os seus filhos. Esse povo não teme a Deus.
Esses pastores não temem a Deus de maneira nenhuma. Eu vi uma reportagem ultimamente de um irmão pastor também falando que lá em Angola a credibilidade do pastor Edir Macedo, do pastor Edir Macedo está zero. Ele não rege mais as igrejas universal lá em Angola. O seu poderio caiu, foi tomado. E a Igreja Universal está cada vez mais caindo. Entendeu? Principalmente essa do Valdemir Santiago também. Desde o momento que ele falou naqueles feijões milagrosos, capazes de curar a corona, ele começou a decair. E assim sucessivamente. Porque são mentirosos. Eles são ladrões da consciência humana. Eles não querem trabalhar para Jesus, para o Deus Todo-Poderoso, não. Eles trabalham para o Satanás. Porque Satanás é o pai da mentira e eles vivem de mentira em mentira, enganando todos aqueles que querem ser enganados, que são idiotas, babacas, estúpidos, ingênuos. Porque um pai de família não pode ser tudo isso. O pai de família tem que abrir os olhos e observar onde está o erro, para não continuar, entendeu? Sacrificando sua família. E lembrando bem que Deus não precisa de nada de ninguém. Deus não precisa de dinheiro, Deus não precisa de sacrifício de ninguém. A única coisa que Deus precisa e pede é a sua fé, a sua adoração em espírito e em verdade, e o seu respeito ao seu Filho Jesus. É tudo isso que o Criador pede. Porque o Criador é rico, o Criador não precisa, repito a dizer, não precisa de nada. Se você é um desses escravizados por pastores de igrejas famosas, fuja, saia disso em nome de Jesus. Aqui fica o recado do Paulo Coroa de Maceió, pedindo a vocês que dêem um like se gostaram, compartilhem e acionem o sininho, ouviu? E que Deus te abençoe hoje, amanhã e sempre.